Bom, gente, então o nosso desafio vai ser em cima desse sistema, desse jogo que a gente vai chamar de Zombie Health, né? O que é o Zombie Health? O Zombie Health vai ser a motivação para a qual a gente... Na verdade, não é o Zombie Health. O nosso trabalho, né, ele vai se basear na ideia de que a gente vai trabalhar dado na área de saúde, certo? Então, por que isso? Porque a ideia é que quando a gente desenvolve alguma coisa na área de bancos de dados e tal, você tem que ter uma motivação, você tem que ter alguma coisa, análise de dados, bancos de dados, ou data science, ou o que vocês quiserem, ela vai ter que atender a algum problema no mundo real. Não faz sentido a gente estudar as coisas sem pensar no problema. Inclusive, a gente vai ver que uma das primeiras etapas do nosso estudo vai ser a etapa de modelagem, porque a gente vai olhar o mundo real e vai modelar esse mundo real. Então, por isso, o nosso trabalho também vai se basear no problema que está relacionado à saúde, mais especificamente diagnóstico ou tratamento. Só que para vocês entenderem está envolvido nisso, no cenário, dos problemas envolvidos, eu preparei aqui uma apresentação chamada Zombie Health, que é um cenário hipotético, que a gente vai treinar alguns conceitos. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é imaginar que a gente está nesse mundo de zumbis, né? Aí é bom zumbis porque como eles já estão mortos, se vocês errarem, não tem problema, está morto, né? Então acho que foi por isso que os zumbis foram escolhidos, porque você pode matar eles quantas vezes você quiser, que tudo bem, certo? A questão é que você é um médico zumbi e você, o mundo todo agora são zumbis, certo? Só que os zumbis eles ficam doentes e você precisa tratar os zumbis, certo? Então, a ideia básica é que você vai tentar diagnosticar o que o zumbi tem, certo? Então, nesse processo de tentar diagnosticar o que o zumbi tem, vocês conseguem pegar, inclusive, aí no PDF que está no cliente, que tem essa ficha aí, né, que diz algumas características do problema. Né? Então, uma característica do problema é a seguinte: o zumbi pode ter algumas doenças, né, e você vai tentar entender que doença é essa olhando os sintomas. Mas você pode decidir fazer um exame de sangue. Se você fizer um exame de sangue, 20% dos zumbis morrem. Certo? Você pode tentar. E os zumbis eles podem ter infecção bacteriana pelo Cyanobacterium zumbi. Certo? Foi identificado recentemente. Tá? Se você não tratar o zumbi, 90%, 95% deles morrem, certo? E morrem em 4 dias, certo? Se o zumbi tiver uma infecção viral e não tiver tratamento, 60% deles morrem. E morrem em 8 dias, certo? Além disso, a mesma infecção não acontece duas vezes. Então vamos pensar o seguinte: vamos pensar no bacterium infecto. Você tem bacterium infecto, certo? Você fica imune, você não tem bacterium infecto de novo. Tudo bem? E se você aplicar o tratamento errado, você mata o zumbi. Simples assim. Tá? Entendeu? Certo? Vamos ver o que tem de doenças, tá certo? Então, se vocês pegarem um PDF que eu forneci aí pra vocês, né? Que tá aí na... Esse PDF que eu forneci, ele vai ter uma planilha, né? Que é... essa planilha aqui, tá certo? E você também tem um arquivo só com a planilha, que essa planilha vai ser importante para o que vocês vão fazer agora, certo?
Então eu queria que vocês prestassem atenção no seguinte: quais são as doenças que tem? Então tem a bacterial infection, que a gente já falou, certo? Então tem uma coluna aqui que é o nome do zumbi, certo? A outra coluna é o que que esse zumbi tinha. Bacterial infection é uma delas. Bite deficit é quando... É que é o seguinte, zumbi... Você conhece zumbi, né? Então, né? Tem que ficar mordendo as pessoas, não tem? Ficar mordendo as pessoas? Ó, não sei o quê. Então, se ele ficar muito tempo sem morder ninguém, ele vai ter um bite deficit. Isso é uma considerada uma doença, tudo bem? Ele vai ter problemas e tal. E... Bom, eu não sei bem como seria o tratamento, né? Pega umas pessoas e entrega para os zumbis. Bom, é... pode... ele pode ter entrado numa briga com outro zumbi, certo? Pode não ser nada também, certo? Pode não ser nada. Então essas são as possíveis coisas que você tem aí como... Né? Bom, qual é o desafio que eu vou dar para vocês agora? Vocês estão vendo que para cada doença... tem um conjunto de sintomas aqui, tá vendo? Tem um conjunto de sintomas? Certo. Então, considerando que você tem um conjunto de sintomas, né, a minha questão é, eu vou criar um desafio para vocês. Eu vou falar para vocês alguns sintomas que alguns zumbis têm, né, e vocês vão tentar me dizer que doença que esse zumbi tem. Tal coisa, esse cara tem no seu peito. Tal coisa, esse cara tem no seu peito. Só que vocês não vão olhar para o mundo. Então, o que vocês vão fazer agora é pegar uma folha de papel, e essa é uma das questões que eu vou fazer agora. Vou pegar uma folha de papel. Tá. E vocês vão, nessa folha de papel, projetar um modelo de resolução de diagnóstico de doença baseado nos dados que você tem ali, certo? Então, por exemplo, vocês vão olhar o modelo de vocês e depois que vocês terminarem isso, vocês vão desligar o monitor, não vão poder mais ver a planilha. Eu vou dar casos para vocês e vocês vão ter que diagnosticar esses casos. Tal coisa. Ah, não sei o que, tal coisa, você precisa ter que conseguir já iniciar. Tudo bem? Vai ter que entregar depois, tá? Tudo bem? Então vocês vão pegar uma folha, vão desenhar. Vocês vão bolar um esquema para diagnosticar baseado nos dados que vocês têm. Vocês vão imaginar que os dados que tem nessa planilha são representativos o suficiente. É como se isso fosse todo o seu universo de zumbi, certo? Então o que tiver aí é suficiente para você construir um sistema de diagnóstico. Do sintoma chegando no diagnóstico. É. Só tem essa coluna do meio. Tá? Só tem aquela coluna assim, só usando aqueles dados. É, você também pode olhar o histórico, você pode olhar outras coisas, concorda? Depende de você. Tá? Tudo bem? Certo? Tá ok. Então, vamos retornar, e eu quero colocar só um dado que eu não coloquei, que estava faltando, certo? E talvez vocês tenham que ajustar o modelo aí, não só uma coisa que estava faltando. É que, se você tiver uma... Certo? Eu tinha falado que você morre em 8 dias, não é isso? Além disso, em 5 dias, você começa a ter perda de membro. A perda de membro, ela acontece, mas a partir do quinto dia, até o quinto dia, ela sai de perda de membro. Tudo bem? Não sei se isso muda o modelo de vocês, mas vamos testar o modelo de vocês agora, certo? Então no teste, vamos lá. O cara tem esse yellow tom. O que vocês acham? Vocês acham que dá para diagnosticar ele? O que vocês acham que pode ser esse yellow tom? É, então podem ser duas coisas, né? Então ainda não sei, mas eu posso ter, talvez tem mais sintomas, né? É, trembling on the little finger.
dedãozinho está tremendo. O que vocês acham? Mais perto. O dedo de vocês está. Tá bom. Tá bom. Mais déficit. Certo? E a lutão que a gente já viu? Né? Parálise. Vocês acham que é bacterial infection? Bacterial infection. Muito bem. Trembling on the little finger soft. Tá gravando? Isso é suficiente para dar mais déficit? É, então é suficiente para mais déficit. Chest pain em no fights. No fights quer dizer que ele não se envolveu em nenhuma briga. Aí ele chegou, teve que ser ele, a família não teve. Infecção abdominal. Será? Infecção bacteriana não tem chest pain? Não dá, tá? Tem história. Você sabia que quanto é o nome? Gabriel. Gabriel, você é o primeiro aluno que pergunta isso? Óbvio. Primeiro que eu tenho. Cara, então eu já apliquei esse negócio várias vezes. Você é o primeiro cara que faz isso. Ele tem histórico? Ah, essa é a pergunta. Histórico. Na planilha tem o histórico dele, mas eu não estou deixando vocês olharem a planilha, né? Então, ele teve bacterial infecta. Já. Viral. Não teve mais teste. No meu modelo da mais teste. É viral. É viral infecta. Porque mais teste eu acho que não tem chest pain. Não, vai. Eu acho que você não mudou todo. Hã? Você não mudou todo. Tem chest. Pelo que eu tenho aqui, a gente pode olhar na planilha, mas pelo que eu tenho na planilha, eu acho que chest pain está associado, vamos ver aqui, ó. Quem é que tem chest pain? É, vamos lá aqui, chest pain, chest pain viral infection, ok? Chest pain bacterial infection, mas ele já tem histórico que já teve, então não pode ter de novo. É... Chest pain viral infection. Chest pain viral infection. Chest pain fight. Só que está relatado que ele não foi, não estava envolvido em nenhuma briga. Então isso aí está excluído. Certo? Tudo bem? Então, nesse caso aqui, o que pode ser que o modelo de vocês não considerava e deveria considerar é se ele tem histórico anterior das coisas. Tá? Essa é uma questão. Certo? Tá. Chest pain e purple tongue. Vamos ver se eu sei isso. Não tem ninguém com purple tongue, tem? Não. Mas se ela é purple, ela não é yellow. Ah, vocês não consideraram isso. Né? Se ela não é yellow. Hã? Tem análise de sangue? Tem análise de sangue? Aí é que tá. Se você, não, você pode pedir. Mas ele vai morrer. Ele pode morrer 20% dos casos. E daí? Você tem dúvida de quê? Se for esses dois sintomas. Quais são as dúvidas? Viral infection e fights. Viral infection ou fights. Certo? Então, as opções que você tem é tratar como um vírus, porque você está suspeitando que vai infectar. Se for fight, o cara vai se recuperar, você não tem tratamento. Ou você pode fazer um exame de sangue para saber qual vocês acham que é a melhor opção. Se for viral, eu vou tratar com 9% 60%. Vocês acham que é melhor fazer o blood test? É porque assim, pelo menos no meu modelo, quando tem chest pain, é mais fácil, é mais comum ir para VI do que ir para fight. Ó, vamos pensar aqui então nas probabilidades. As probabilidades são essas daí, ó.
Se você tratar como um vírus, certo? Aí eu estou considerando as probabilidades baseado no número de ocorrências na planilha, tá certo? Então eu estou dizendo o seguinte: de chest pain sem yellow tone, né, a gente tinha 4 entradas na planilha. Das 4, uma era fight e 3 eram vírus, tá? Então 75% de chest, se eu tenho só esses sintomas, 75% de ser vírus, 25% de chance. Então, se eu tratar como um vírus sem fazer nenhum exame, eu tenho 25% de chance de morrer. Se eu fizer um blood, um exame de sangue, eu tenho 20% de chance de morrer. Então, aí é menor, né? Então, vale mais a pena um exame de sangue do que tratar como um vírus sem saber o que é. Se eu não tratar, não fizer tratamento nenhum, ele tem 60% de chance de morrer, mas note, 60% se ele estiver com vírus. Então, dentro de 75, então é 60 do 75. Certo? Não é isso? Você tem que multiplicar os dois aí. Você vai multiplicar 0,6 por 0,75. Para você ter a conta de quanto é a chance dele morrer. Que vai ser maior do que os 20%. Né? Tá? E aí. Aí a gente vai ter, então, a melhor fazer exame de sangue. Entende? Tá. Então, eu considerei que ele tem viral infection, né? E aí a gente tem as probabilidades, né? Esse caso aqui, yellow tone, não é suficiente, a gente já sabe. Mas se eu tiver só esse sintoma, eu tenho o mesmo caso, né? Posso tratar como bactéria, posso fazer um blood test. E eu posso não tratar. Tá. E aí, eu vou ter as mesmas questões, né? Porque, na verdade, yellow tone pode ser vírus também. Né? Mas note que, nesse caso, tratar como bactéria vale mais a pena do que fazer o exame de sangue. Certo? Tudo bem? Por quê? Porque se eu tratar com bactéria, morre em 17% dos casos. Se eu fizer o exame de sangue, morre em 20% dos casos. Certo? Então, vale mais a pena tratar com bactéria, concorda? Nem sempre é trivial o que você tem que fazer, você tem que analisar as probabilidades. Tudo bem? Ela tinha baixo teste. Então ela ia morrer. A vida é assim. Não, mas o interessante que a gente discute, que se discute muito em medicina, é uma coisa é você seguir o protocolo correto. Certo? Outra coisa, assim, é muito melhor, é muito mais adequado você seguir o protocolo. Se você matar a pessoa, não é culpa sua, porque você fez tudo, você fez o melhor que era possível dentro das chances que você tinha. Não quer dizer que você errou, que você não devia ter feito aquilo. Devia ter feito, porque a chance de ter sido baixo déficit era menor, certo? Não, a chance de baixo déficit era hoje era uma chance menor, mas pode ser que você fizesse o exame de sangue e ele morresse também, né? E sendo baixo déficit. Tá? Bem. Chest pain, member loss. Certo? E aí? A questão do tempo? Eu poderia considerar a questão do tempo. E aí como é que. Então, o tempo pode ser considerado. Será que é viral infection? Então essa é a pergunta, né? Então, se eu tiver errado e eu tratar direto,
poderia ter brigado no estado de uma briga, né? Na verdade, esse exemplo não está tão bom. Agora que eu estou lembrando desse exemplo. Na verdade, a ideia é que ele ainda não tivesse tido membelose para você esperar. Porque assim, membelose em 5 dias e morte em 8. Então você podia esperar para ver se ele perde um braço. Ah, mas zumbi! Zumbi, gente. Você não está preocupado com o braço do zumbi, né? Depois lembra de novo o estouro. E aí eu poderia esperar para ver se ele vai ter membelose. É porque aqui é isso que eu preciso melhorar nessa cidade. Eu já coloco que ele tem um membelose, né? E eu deveria dizer assim, ó, não, vamos esperar, vamos ver se ele teve um membelose, se não teve. É porque eu acho que, deixa eu ver, chest pain, se eu tivesse só chest pain, eu acho que a única oportunidade, a única chance seria chest pain, só tem nesses dois? Tem, então, é viral e fight. Não é isso? É só esses dois que tem chest pain, não é isso? Tá. É. Então, tem chest pain isolado, tem... É, então se a gente considerar chest pain isolado... Não é? Aí poderia ser fight. Aí poderia ser fight. É. Mas quando tem membrose, chest pain é fight. É, exatamente. Aí é a ideia. Se tivesse só chest pain, você esperava 5 dias, ia se cair um membro. É cruel, tá? Se tratar errado, morre. E, aí é 50% de chance, né? Não sei 50%, tem que ver os percentuais da planilha, mas se tá errado, morre. E aqui é um outro caso assim. Por exemplo, chest pain e trembling in the linear finger. Certo? O que vocês acham que pode ser? No caso, sempre é trembling, é bite deficit. É sempre bite deficit? Agora, será que vocês estão considerando o caso de... Mas tem bite deficit com chest pain? Não. E aí? Ah, será que ele tem duas doenças simultâneas? Essa é uma questão. Certo? O modelo de vocês está considerando isso? Esse é um péssimo médico. Então, será que ele não pode ter um bite deficit e um viral infection? Ou ele estava numa briga, né? Então a parte 2 agora vai considerar que você tem duas doenças, certo? Então o que eu quero que vocês façam agora é que eu quero que vocês peguem, tem uma outra na planilha, eu não sei se na planilha tem uma aba com isso, mas se não tiver uma aba na planilha, no PDF tem aqui, nesse PDF que tem aí no ambiente de vocês, tem uma planilha com doenças simultâneas, certo? E sintomas, certo? E aí, eu queria que vocês pensassem o seguinte, como vocês fariam para o modelo de vocês suportarem duas doenças, certo? Eu quero que vocês pensem nisso agora. Então, nessa parte 2, vamos lá. Yellow tongue e member loss. O que vocês acham que é? Pode ser bite deficit com viral infection. Pode ser bite deficit com viral infection? Pode ser viral e bacterial também? Pode. Pode. Pode ser bite deficit e viral, bite deficit bacterial, viral e bacterial, não é isso? É isso? Será que eu posso considerar o tempo? Se ele tiver um mix, não, se ele tiver. Por exemplo, se eu disser que os dois foram observados no mesmo dia, o que eu posso dizer? E o
yellow tone de member loss foram observados em meia dúzia. Na hora que a língua ficou amarela, bom, na verdade é que eu não especifiquei direito sobre o tempo de member, mas eu poderia talvez eliminar, por exemplo, o viral. Se eu, é que na verdade eu falei assim, que tem member loss em 5 dias, mas eu poderia dizer assim, no máximo 5 dias ou em pelo menos 5 dias. Se fosse em pelo menos 5 dias, eu poderia excluir viral e frame. E aí ficaria bacterial e base déficit. Tá certo? É, se eu disser que teve o member loss 10 dias depois do yellow tongue, né? Ah, não. É isso. Não é? Desculpa. Se os dois, peraí, se os dois forem no mesmo dia, desculpa. Se os dois forem no mesmo dia, viral e bacterial, significa que, é, quer dizer, não poderia ser o byte déficit. Por que, que não poderia ser o byte déficit? O byte déficit, não lembro. Por que, que não pode ser o byte déficit? Mas esse aqui é o sim. Se o member loss foi depois de 10 dias, aí não pode ser o viral, é isso. Porque o viral é em 5 dias. Aí não pode ser o viral. Certo? Tudo bem? Mas enfim, vamos lá. É, agora,